a importância do ensino de ética na engenharia. Fala, mães da engenharia! Meu nome é Gustavo Pereira e hoje eu quero trazer aqui uma discussão sobre ética na engenharia. A profissão de engenheiro sempre teve uma forte componente ética. Novos avanços tecnológicos abrem novas possibilidades e se espalham pelo mundo. A tecnologia vem avançando a uma velocidade tão grande que se tornou um tremendo poder em nossa sociedade. Mas, como todos sabemos, com grandes poderes vem grandes responsabilidades e, nesse caso, grandes considerações éticas. A importância de estabelecer padrões éticos dentro da profissão é reconhecida há muito tempo. Em 1947, o Canons of Ethics for Engineers foi publicado no The American Engineer. Com o tempo, esses padrões foram revisados e atualizados à medida que a indústria crescia. Em 1964, o Código de Ética da NSPE substituiu as publicações anteriores e é a base dos padrões atuais. A importância da ética na engenharia na era moderna enfrentou um foco renovado em 2010. A explosão Deepwater Horizon foi adicionada a uma lista de desastres de engenharia, como o acidente nuclear de Chernobyl e a explosão do ônibus espacial Challenger, entre outros. O desastre da Deepwater Horizon, que foi um desastre que começou em 20 de abril de 2010 no Golfo do México e é considerado o maior derramamento de óleo marinho na história da indústria do petróleo. Estima-se que a descarga total foi de 4,9 milhões de barris, cerca de 780 mil metros cúbicos. Depois de vários esforços fracassados para conter o fluxo, o poço foi finalmente declarado selado em 19 de setembro de 2010. Esse acidente levou a Engineering News Record a escrever o editorial "The Gulf Oil Spill Disaster is Engineering's Shame", que significa: o desastre do derramamento de óleo no Golfo é uma vergonha para a engenharia. Esse texto me chamou a atenção por destacar alguns pontos-chave. Desse editorial, destacamos o seguinte trecho. A própria definição de engenharia como profissão envolve uma obrigação para o bem maior da sociedade. A profissão se orgulha da virtude cívica e exige que os indivíduos tenham uma consciência funcional. As associações da profissão devem estar dispostas a se manifestar com ousadia. O editorial gerou ampla discussão e serviu de catalisador para reexaminarem a responsabilidade ética dos engenheiros. O perigo de valorizar o dinheiro e a produção em detrimento da segurança foi a trágica lição da Deepwater Horizon. Mas nossos dilemas éticos de engenharia atuais e próximos estão se mostrando ainda mais complexos. A sustentabilidade está se tornando uma preocupação crescente e abrange desafios tecnológicos e desafios sociais. Tecnicamente, precisamos criar produtos de longa duração que representem toda a vida útil desse produto. Mas as questões de sustentabilidade também nos apresentam questões sociais muito mais desafiadoras. Como a produção está ligada à exploração humana? É ético usar recursos para criar novas tecnologias quando as pessoas mais pobres do mundo carecem de serviços básicos como água e saneamento? Engajar-se em engenharia no mundo moderno significa lidar com difíceis realidades éticas e sociais. Isso pode ser difícil para novos graduados em engenharia sem a experiência acumulada de ter trabalhado profissionalmente em seu campo. Espera-se que os engenheiros tenham uma compreensão técnica profunda, mas geralmente podem estar menos familiarizados com as ciências sociais e suas metodologias. Eles podem, ao invés disso, confiar em suas próprias experiências pessoais ou estereótipos retratados na mídia popular, que carecem de nuances e exame crítico. Garantir que os alunos tenham uma base sólida em ética de engenharia até o final do curso pode ajudar a garantir que eles tenham a base para tomar decisões éticas em seu trabalho. Mais preocupante é um estudo concluído em 2013
que descobriu que os alunos de engenharia estão menos preocupados com o bem-estar público no final do curso do que eram no início. O estudo foi concluído na Rice University, mas pesquisou 300 estudantes em 4 instituições. E aqui eu trago 2 citações. Questões de natureza não técnicas são muitas vezes percebidas como irrelevantes para o processo de resolução de problemas. E a outra é: parece haver muito pouco tempo ou espaço nos currículos de engenharia para conversas não técnicas sobre como projetos específicos podem reduzir a desigualdade. Por exemplo, debater se deve tornar um computador mais rápido, mais tecnologicamente experiente e caro, versus torná-lo menos sofisticado e mais acessível aos clientes. Será que estamos vivendo um dilema ou isso é uma questão ética? As escolas de engenharia devem incluir cursos de ética em seus programas, da mesma forma que em algumas universidades é parte do programa matérias nas áreas de humanas. Hoje, estamos vendo esforços concentrados para introduzir um número crescente de cursos e programas de ética inovadores e aprofundados no ensino de engenharia nos níveis de graduação e pós-graduação. Criar um futuro sustentável exigirá treinar os engenheiros de forma diferente, tendo a ética como pedra angular. Novos programas devem ir além da resolução de problemas técnicos e se concentrar em navegar pelos elementos sociais e técnicos entrelaçados dos problemas que os engenheiros estão enfrentando. Isso requer uma compreensão de culturas, informações e ecossistemas, bem como ciência e tecnologia. Deixe aqui nos comentários o que você acha sobre a abordagem da ética na engenharia, suas questões e como acha que esse tema deve ser abordado no processo de formação dos futuros engenheiros. Eu vou deixar 2 vídeos aqui do lado que vocês podem gostar também, então clique em um deles para conferir. Não se esqueça de deixar o like no vídeo, se inscrever no canal e aproveita para compartilhar o vídeo em suas redes sociais. É isso aí, meus amigos, um grande abraço e te vejo no próximo ED News.